Fala, meus irmãos, boa tarde, beleza? Júnior Mendes, Sete Galo, a lenda, Motogrupo Renegados e Teneré 600, o trator. Meus irmãos, hoje, quarta-feira, dia 18 de maio de 2022, agora 12 horas e 40 minutos, acabei de almoçar. Tô aqui na cidade de Diadema, bairro do Campanário. Meus irmãos, vou falar uma coisa para vocês. Faz tempo que eu não sentia tanto frio. Mesmo agora aí, metade do dia, não deve estar passando aí dos 15 graus. Pela manhã, quando eu saí de casa, aproximadamente 10 para 7, tava 9 graus. E a galera que anda de moto sabe muito bem que você andando de moto é mais ou menos aí 10 graus abaixo da temperatura ambiente. Ou seja, tava andando de moto hoje pela manhã abaixo de zero. Mesmo agora ainda, eu tô com 3 blusas aqui, meus irmãos. Luva e tá congelante. Tava vendo aí, sul do Brasil teve neve essa noite, né? Cidade de Urubici, que eu conheço, Bom Jardim da Serra, Serra do Rio do Rastro. Fora essa ventaninha forte que tá aqui, e lá tava bem pior, né? Mas é isso aí, meus irmãos. Tô voltando agora pro trabalho, segundo tempo. Bora lá então, meus irmãos. Vem comigo. Vem comigo. Desde já, aquele abração a todos os irmãos aí do YouTube, Facebook, Instagram, WhatsApp. É nós, meus irmãos. Aquele abraço. Aquele abraço congelante. Estamos no outono, mas vou falar uma coisa. Faz tempo que nem no inverno eu sentia tanto frio andando de moto. Mas tá tranquilo. Céu azul, meus irmãos, e aquelas nuvens bem branquinhas, né? Aquelas com sinais de frio, frio à vista. A cara vai aí. Bonito. Acredito que o microfone esteja captando o vento, meus irmãos. Tá um vento forte. Galera que gosta de frio é um prato cheio. Já eu sou muito fã do frio, não. Oi, meus irmãos, estou chegando no trabalho para o segundo tempo dessa quarta-feira gelada. Aquele abraço mais uma vez a todos. Júnior Mendes, agora diretamente de São Bernardo do Campo. Eu digo agora porque eu comecei o vídeo em Diadema, mas agora eu estou em São Bernardo. Então aquele abraço aí, meus irmãos, até mais. Valeu, fui!